Salve, rapaziada! Sabe aquele dia de pescaria de traíra que você já trocou de isca inúmeras vezes e a traíra não vem de jeito nenhum? Aqui é uma ótima opção, tá? Porque muitas vezes nesses dias você vai precisar provocar o peixe pelo barulho. A Buzzbait é uma ótima isca para você estar fazendo esse trabalho, porque ela faz muito barulho na flor da água e ainda você pode fazer um chamariz a mais. Por quê? Você pode colocar uma criatura ou um grube, que aí vai ficar um sistema muito interessante. E se você curtiu essa dica, não se esqueça de se inscrever no canal e me seguir. Tamo junto.